tava com saudade de você. Ai, tia, eu tava bem ouvindo essas histórias. Quanta coisa legal! Isso, aconteceu com o José, né? Pois é, tia, quanta história legal. Como que Deus é bom, como Deus é bom o tempo todo. Isso mesmo, e hoje a gente vai ver o finalzinho da história de José. Ele vai encontrar os irmãos, ele não vai encontrar os irmãos. Ah, o que será que vai acontecer? Ai, eu tô curiosa, tia. Como eu tô curiosa? Pode falar? Fala, Júlia. Conta pra mim. Você tem que prestar atenção na história, porque a gente vai terminar, tá bom? Tá. Mas quando a gente começa, a gente faz o quê? A gente fala com... Oração com o Papai do Céu. Isso, então vamos lá, vamos abaixar a cabeça, vamos falar. Olha pra gente, Júlia, hoje. Pura. Então vamos lá. Papai do Céu, muito obrigada por esse dia tão especial que podemos falar do amor de Jesus através dos canais da internet. Obrigado por ter levantado tantas pessoas para falar do amor de Jesus. Fala aos nossos corações hoje e que esse dia possa ser maravilhoso. Eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Amém. Linda sua oração, Júlia. Muito feliz. E a gente também gosta de quê? De cantar e louvar o Senhor, não é? Sim, eu gosto de cantar! Então vamos fazer isso agora? Vamos louvar o Senhor? Vamos cantar, pessoal! A gente gosta de louvar, a gente também gosta o quê? De ler a Bíblia, né? De ler a palavra de Deus. Como é bom ouvir Deus aqui falando com a gente através da sua palavra. Então vamos aprender o nosso versículo? Vamos! O Senhor estava com ele e o abençoava em tudo que fazia. Gênesis 39, 23. Isso! Agora chegou a hora da história. Opa! Aí você pode ficar sentadinha no seu cantinho, prestando atenção no final, tá bom, Júlia? Tá bom, tia. Eu volto, hein?
eu vou aqui, pessoal. Volta sim. Então hoje, você que está aqui assistindo a gente vai terminar a história de José. Então se você não viu ainda os outros, né, as outras partes, é só você procurar aqui no canal da igreja. Já tem 3 vídeos já com cada um pedacinho da história de José. E hoje a gente vai saber o que aconteceu, né? Os irmãos de José se encontraram com ele, agora José é governador. José já passou o quê? No fundo do poço. Ele já foi escravo, ele já foi prisioneiro, mas agora não mais. Agora José é governador do Egito. E aconteceu exatamente como ele falou. E agora está naquela época dos anos de fome. E agora? E aí Jacó mandou os seus filhos lá para o Egito para comprar comida. E aí eles vão lá. E aí quando José vê os irmãos, ele reconhece. Mas os irmãos de José não reconheceram ele. Quem poderia imaginar aquele menino pequenininho que eles conheceram lá como irmão deles, agora governador do Egito? Eles não reconheceram José, mas José reconheceu os seus irmãos. E aí ele vai e vende a comida para eles, e aí ele quer conversar com eles. E aí ele pergunta, como é a família de vocês? Né? Como é o seu pai? Vocês têm mais irmãos? Por que Jacó não deixou o pequenininho ir, o Benjamim? Só foram 10 irmãos. E ele fala, não, nosso pai está vivo, ele está bem, é que ele não consegue enfrentar essa viagem. E a gente também tem o irmão caçula, o Benjamim. Aquilo encheu o coração de José de alegria, porque ele viu que o pai dele ainda estava vivo. E aí os irmãos de José pegam o trigo e vão de volta lá para a sua cidade. Mas aí José preparou uma armadilha para eles. Não porque José era mau, mas porque José queria reencontrar seu pai e seu irmão. E aí José pega e coloca no trigo que eles estavam levando, ele coloca o seu cálice de ouro. E aí ele manda os soldados atrás dos irmãos de José. E aí quando eles olham e falam, ah, e agora? E aí agora? Aí José pega e chama eles de volta, como assim? Vocês vão e me traíram, vocês vieram aqui comprar a nossa comida e aí eu confiei em vocês e vocês vão me traem. E aí José pega e deixa um dos irmãos como prisioneiro e falou assim, agora vocês vão ter que trazer o seu irmão caçula para cá. Eles ficaram muito preocupados e eles falaram assim, a gente não pode, o nosso pai já ficou muito triste porque um irmão nosso morreu e eles nem sabiam que estavam falando com esse irmão. E aí eles ficam assim, que tristeza vai ser o nosso pai, a gente falar pra ele que a gente perdeu mais um irmão. Mas José falou assim, não tem acordo. Um vai ficar aqui e vocês vão voltar e vão me trazer o caçulinho. E aí eles vão e falam com Jacó o que tinha acontecido. E aí Jacó fica muito preocupado, né, com isso. Aí eles vão, mas pai, a gente precisa voltar, porque a gente precisa pegar o nosso irmão de volta. E aí passa um tempo e aí começa a acabar a comida de novo e aí eles têm que voltar para o Egito. E aí quando chegam lá e eles vão e conversam com José e aí depois José pega e leva eles para um lugar e aí ele pega e se mostra para os seus irmãos. Ele tira aquela roupa do Egito e aí ele fala com eles, olha, eu sou o seu irmão, eu sou José, eu sou aquele irmão que vocês colocaram lá no poço, que vocês venderam como escravo. E ele falou, eu fui feito de escravo, fui trabalhar numa casa, fui preso injustamente, mas eu não carrego essa tristeza, porque eu sei que Deus tinha um plano, Deus estava preparando para esse momento. Deus sabia que ia acontecer um ano de muita fome, e se eu não estivesse aqui no Egito, todo mundo ia morrer de fome. Então eu não fico triste com vocês, porque vocês fizeram parte do plano de Deus. E o plano de Deus era maior do que vocês. E aí os irmãos ficam muito felizes quando José se mostra para eles. E aí eles vão e José fala, agora eu quero que vocês tragam o meu pai de volta. Olha como eles estão felizes agora. Agora não tinha mais inveja, não tinha mais ciúme, porque José perdoou os seus irmãos. E aí seus irmãos ficam felizes de estarem ali junto com José. E aí José fala, olha, vai lá e traz o meu pai, traz o meu irmão caçula, eu quero todo mundo aqui junto comigo, porque ainda vai ter muitos anos de fome, vocês não vão passar fome. Imagina a alegria do pai de José quando reencontra José, aquele filho que ele achava que estava morto.
ele não estava, ele estava servindo ao plano de Deus. E aí o pai de José vem com toda a sua família, seus filhos, já suas noras, seus netos, e eles vêm todos morar no Egito ali junto com José. E aí a família ficou toda reunida novamente. Esse era o plano de Deus. Deus tinha um plano, desde lá no comecinho, Deus tinha um plano para José. Assim como ele tem um plano para nós, assim como ele tem um plano para você. Então basta você o quê? Continuar fiel. José passou por muitas tribulações, né? Mas ele não deixou de ser fiel a Deus. Nem ali na prisão, nem ali no fundo do poço, em nenhum momento José desanimou. Porque ele sabia que Deus estava com ele. E Deus abençoou José, assim como diz o nosso versículo. Deus o abençoava. E ele abençoa você também. Confia no Senhor. Não deixa de confiar. Porque ele tem um plano para você. E ele vai cumprir esse plano. E Deus sempre cumpre as suas promessas. E aí, Júlia? Nossa, tia! Gostou? Eu tô tão feliz com essa história. Muito bonita. Como que Deus é muito bom. Nossa, eu fiquei muito feliz por José, sabia? Muito, toda, né? Toda a sua família. Uma história que começa triste, mas depois ela vai ficando alegre, né? Pois é, a gente nem imagina que tem um final tão feliz assim. Isso aí. E é muito gostoso saber como Deus planeja tudo direitinho, né, Júlia? Verdade! A gente pode dizer todas, nossa, mas foi preso, foi no poço, mas Deus tinha um plano. Ele sempre tem um plano, né? Verdade! É tão bom a gente viver os planos de Deus, né, tia Maria? Verdade! É muito bom a gente confiar no Senhor. Que bom que você tá aqui com a gente, né, Júlia? Isso, pessoal! E se você gostou, curta, compartilhe, né? Isso aí, gente. Vamos compartilhar pra galera, pra todo mundo ver em casa, os seus amigos, todo mundo. Isso. E faça como José. Seja fiel, porque Deus vai te dar a recompensa. Isso, né? Aí. Isso aí. Beijo grande pra todo mundo que tá assistindo a gente. Beijo, manda um beijo, Júlia. Beijo grande, pessoal. Beijo. Fica com Deus. Até a próxima.